O primeiro teste para a detecção da Covid-19 100% brasileiro recebeu registro da Anvisa. O kit Elisa Covid-19 IGG foi desenvolvido por pesquisadores do Brasil com apoio da rede Vírus, do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações. O teste se, difer de, se diferencia dos exames rápidos porque evita falsos negativos.